Quer saber como é o dia a dia lá fora? Então presta atenção que o Católica pelo Mundo já vai te contar. No Brasil, lá na Católica, na universidade, eu tô no sexto semestre, né? Terminei o quinto e indo pro sexto. E aqui eu tô no segundo ano. Eu tô vendo coisas que eu já vi, mas com um método diferente, uma nova roupagem. E isso tá me ajudando bastante, é uma coisa diferente. E já fui na biblioteca, dar uma olhada no que tem pra ler. Já começou alguns trabalhos, então eu já tô me inteirando. Porque, né, pelo fato de eu estar aqui no intercâmbio, que eu, né, vou esquecer dos estudos. O estágio aqui é só no terceiro ano, então eu ainda não posso fazer estágio, mas seria ótimo fazer, ver como é que funciona uma redação aqui, matéria, notícia. Então eu procuro ver muito jornal aqui. Eu quero deixar a minha marca aqui, onde eu estou, então poder trabalhar no jornal da universidade, se for possível, deixar uma coisa minha aqui e poder levar esse conhecimento para o Brasil, para a minha universidade. Gostou? Então fica ligado que ainda tem muito mais pela frente. Católica pelo Mundo, um mundo de oportunidades espera por você.